vai fazer o cruzamento, Malamba já finalizou do primeiro posto, fica consagrada a esperança, está na área, vai fazer o remate! A partir de Lunda Norte, jogo com muita qualidade. A partir de Lunda Norte, o nosso amigo José... Sai em contra-ataque, vai sair Cezanne, mal Cezanne, mal, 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 mal! Sagrado Esperança, ali para o número 10 da camisola, está em cima, um diante de si, vai fazer, passou pelo primeiro, remate, a bola cortar agora.